Fala galera, bem-vindos ao Mundo Neto. Estamos aqui de volta com mais um vídeo para o canal de vlog. A gente vai falar do futuro da Marvel no cinema, cara. Por quê? O Ultimato, os Vingadores Ultimato foi o último filme da série. Eu particularmente não acho o melhor filme da série. Eu gosto muito do Capitão América e o Soldado Invernal, acho um dos melhores filmes da Marvel, como história, como atuação também. Mas os Vingadores Ultimato aí vem para coroar esses 11 anos de Marvel no cinema. E o que se esperar disso agora, né? A partir de agora? Bom, temos que concluir o quê? Tá? Para começar, vai conter spoilers nesse vídeo. Então, se você não viu o filme ainda, aconselho você não ver esse vídeo, tá? Então, depois que você ver, você vem e assiste esse vídeo. Pontuando isso, vamos lá. Tivemos mortes significativas no Ultimato, tá? E no Guerra Infinita também. Entre elas, Gamora, Viúva Negra, Tony. No sacrifício final, tá? Ali no final ele se sacrifica por todos, por todo mundo. E o Capitão América, ele não morre, porém ele escolhe viver uma vida humana, entre aspas, né? Viver a vida dele com a Peggy, né? Então, levando em consideração isso, vamos lá. Eu acredito que não vai ter tão logo assim um novo Capitão América, um novo Homem de Ferro. Isso é fato. Para mim, isso é fato. O Guardião da Galáxia 3, eu acho que pode rolar. Mas como pode rolar? Sem a Gamora? Pode ser que tenha a Gamora por enquanto. Eu não sei. Sinceramente, eu não sei. Vai ter um filme solo da Viúva Negra, isso a gente já sabe. Só que o filme dela vai ser tipo um flashback, então isso não leva muito em consideração no futuro. Agora, indícios de uma continuação nos Vingadores. Bom, nós tivemos o Capitão passando o escudo pro Falcon, né, pro Falcão. É interessante porque isso realmente acontece nos quadrinhos, então eles podem seguir isso no cinema também, tá? Homem de Ferro. Nós vimos ali no funeral ali do Tony, o garoto que ele conheceu lá no Homem de Ferro 3, né? Então pode ser um indício que esse garoto vá assumir o manto do Homem de Ferro, pode ser a filha do Tony que vai assumir esse papel, nós não sabemos também. Temos também a filha do Gavião Arqueiro, que ela é boa de flecha. Temos vários indícios que eles podem fazer eu ia falar Liga da Justiça Jovem, mas não, né? Tipo, os Avengers Young, né? Tem isso também, existe isso, que é bem interessante até, é bem legal. Mas, enfim, vamos lá. Nós sabemos que a Marvel, a Disney, comprou os direitos da Fox. Né? Então, provavelmente, e da Sony também. Então, provavelmente vai ter aí o Quarteto Fantástico, vai ter X-Men novo, né? Um reboot aí de novo dos X-Men. Infelizmente, vai rolar isso. E todas essas novas franquias que a Disney e a Marvel adquiriram de novo os direitos, pode favorecer para uma nova saga de filmes aí dos Vingadores. Sem contar que no Ultimato deixaram várias pontas em aberto, né? Uma delas foi que o Loki sumiu com uma das joias do infinito, né? Naquela realidade. Então, naquela realidade de viagem no tempo. Isso pode rolar uma nova linha temporal, talvez, tá? Pode rolar que todo mundo volte. De repente, porque naquela linha temporal todo mundo ainda existe,
Pode ser isso também, pode sim. Muito provável que pode ser isso que aconteça, pode, mas eu acredito que o Robert Downey Jr. e o Chris Evans não queiram mais voltar para fazer os seus papéis, né? Mas, cara, tem muita coisa em aberto ainda. A Capitã Marvel com certeza vai ter uma sequência, é uma personagem muito boa, muito forte. Pantera Negra vai ter um segundo filme. Então a Marvel ela vai lidar com a perda de dois personagens principais aí, que é o Capitão e o Homem de Ferro. Aí é o que todo mundo vai sentir falta. Porque o Robert Downey Jr. como o Homem de Ferro foi perfeito. Tá? É difícil encontrar um cara que se encaixe no papel do Homem de Ferro como o Robert Downey Jr. fez. É a mesma história do Wolverine com o Hugh Jackman, cara. É difícil substituir, tá ligado? Então eu acredito que o futuro da Marvel vai ser brilhante. Eles fecharam esse ciclo de 11 anos muito bem com Vingadores Ultimato. Eu achei sensacional o filme. Mas eu acho que o futuro vai. Eu, sinceramente, eu tô curioso para ver o que eles vão fazer sem o Homem de Ferro e sem o Capitão, tá? Porque provavelmente eles não vão voltar tão cedo. Se voltar, vai ser um reboot, então não vai ser mais os mesmos caras. Então vai ser interessante de ver, tá? Mas enfim, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Foi mais um bate-papo falar sobre o futuro dos Vingadores, dos Vingadores da Marvel e falar um pouquinho do Ultimato também, tá? Então, se você chegou até aqui, deixa aí o seu like, o seu favorito, se inscreva no canal caso vocês não sejam inscritos ainda. Um grande abraço, valeu, falou e fui!